Aí galera, Reinaldo Kim 4x4 mais uma vez com vocês e desta vez para apresentar aqui, um conforme eu tenho comentado nos outros vídeos, a gente está fazendo agora os vídeos das geladeiras novamente, porém com o um pedido de alguns amigos que tem feito aí. A gente tem acompanhado sempre o pessoal fazendo alguns pedidos de quantas latinhas de cerveja ou garrafa cabem nessas geladeiras. E desta vez nós estamos apresentando a Dometic CFX3 modelo 55. Galera, a, a Dometic CFX3 55, ela tem nesse modelo que é sem a forma de gelo e também tem a 55m, que é um valor um pouquinho mais alto. Porém, ela também tem forminha de gelo. Eu já vou explicar para vocês lá dentro, tá bom? Então, agora, é, o meu amigo Arthur, né, meu parceiro aqui, meu filhão do coração. Vai dar um talento aqui. Vamos colocar agora algumas latinhas de cerveja aqui para vocês verem, tá bom? Tá? Aí a gente. para vocês verem aí a quantidade que cabe. Ok, Arthur? Ok. É, quantas latinhas você acha que cabe aqui dentro, Arthur? Eu acho que vai caber todas as latinhas que tem aí. um pouco de cerveja. Todas e é quantas, mais ou menos? 60 e. acho que 60. E ainda as garrafas. 60? Tem mais de 80 latinhas em total. Então, galera, é, a gente vai colocar aqui. Ó, só aqui, pessoal, nós temos 36 latinhas de 296 ml, 24 aqui de 350. Temos lá 6, 12, é, 24, 36 ali, ó, certo? 36 garrafas e temos mais um pouco guardado ali, tá bom? E tem uns camarada aí que tá doido pra eu acabar logo essa filmagem aqui, com os caras que fazem churrasco e tomar toda essa cerveja. Vai vendo. Vê se isso tá certo aí. Comenta aí embaixo aí se vocês concordam. Então vamos encher essas, esses trem aqui para ver, tá bom? Vou apresentar ela aqui dentro para vocês. Essa aqui é uma geladeira que ela tem Wi-Fi, compressor inverte, tá? Qualidade Dometic, vocês já conhecem, essa é a linha premium da Dometic. Então quem gosta de coisa boa tá aqui, ó. Ela já vem o cabo, 12, 24 volts, e o 110, 220 também. Porque ela só vem cabo, ela não vem fonte? Porque ela é quadrivolt. Quadrivolt, o que, que você faz? Você liga ao mesmo tempo... O cabo de energia 220, 110 né, tomada e pode ligar também na bateria o 12, 24 volts. O que ocorre quando ela tiver é, deixa eu mostrar aqui para vocês: ó quando ela estiver conectada é, conectado na energia e tiver energia, ela vai dar prioridade para a energia externa. E quando ela acaba a energia externa, ela vai para o 12, 24 volts para poder continuar ligada funcionando, correto. Então ela prioriza a energia externa. Voltou a energia, ela vai para energia externa. Sempre ela mantém prioridade para o 110 220, tá bom? Ela tem aqui, ó, a valvulinha lá embaixo. E agora o assunto nosso, deixa eu explicar para vocês, ó. Eu não vou fazer o vídeo da 55M, então quem estiver vendo essa daqui, a 55M, ela tem não tem esse cestinho assim dessa profundidade, é um pouquinho mais raso aqui assim, ó. Tá vendo? Porque embaixo desse cestinho aqui, nesse compartimento, bem aqui, ó, Vai duas forminhas de gelo, tem uma tampinha tudo. Tem até o um encaixe aqui, tá vendo? Porém essa aqui não tem a função. Quando ela tem a função Ice Maker, aqui embaixo ela congela. Então se eu tirar essa parte daqui, colocar uma picanha congelada aqui, colocar a cerveja do lado de lá, também dá certo, tá bom? Então aqui ela forma 300ml de gelo em duas forminhas, correto? Então vamos começar a colocar as cervejas aqui dentro. E o Arthur já vai colocando as cervejas pra gente ver o que que cabe aqui dentro dessa, dessa geladeira. Tira essa grade do método, vamos tirar aqui, ó porque o pessoal que carrega cerveja normalmente não usa grade, para justamente otimizar espaço, tá bom? Então a gente vai mostrar aqui para vocês, vou dar uma pausinha, e vamos demonstrar aí para vocês quanta cerveja cabe. Diz o Arthur que é 60. Eu acho que é mais. E você, Arthur? Tá mantendo 60? 60 e as garrafas, algumas garrafas. Ah, 60 e as garrafas. É. Ah, tá. <laughs> então tá bom, não vou sentar não, vou ficar em pé aqui assistindo quantas vai caber. <laughs> vamos lá, galera, pausando aí. E vamos colocar essa. lotar esse negócio aqui. Vou ajudar o Arthur. Que acho que ele não vai dar conta, não. Que ele tá comendo só a cada 15 minutos ultimamente. Tá meio fracão. Só 15 minutos. <laughs> Galera, dá uma olhada. Aqui, ó. Pra vocês terem uma, uma, uma ideia. As 36 de 996 ml ficaram só na parte de baixo, tá? Ó. Então ficou muito top. O Arthur tá contando aqui, ver se tem isso mesmo. 132 32 aí. Hã? 32. 32? É, porque era 24 quatro e ainda colocou as grandinhas, as gordinhas. Não, que isso não, tá. Tem gordinha aqui, da. Ah, era 24 pequena? É. Ah, tá. Então 24 pequena com duas com duas maiorzinha lá, tá? 350 ml. Então agora vamos colocar as 350 ml agora. Aí, galera, ó, todas as latinhas foram, tá vendo, Todas as latinhas. Coloquei mais uma que tinha ali, ó, que para mulher fazer uma uma, uma um tempero que também que ela tinha mais uma ali tá vendo ó? aí já colocamos duas ali mais que ó seis sete e vai coisa aqui dentro dá uma olhada para vocês verem, ó ó vamos ver o que vai colocar aqui dentro ó tá vendo até a tampa fechar tá vamos ver o que vai colocar aqui dentro Vamos ver o número que vai dar. Mas cabe muita coisa, tá? Muita coisa. Sinceridade. Eu tô colocando meio bagunçado. Porque o camarada não tem aquele. Falar não. Teve que caprichar demais pra caber, sabe? Tá vendo? Ó. E ainda tô pra dizer pra vocês aqui que. Deixa eu ver. Ah, vai longe aqui, viu? Eu acho que vai dar pra colocar mais aqui em cima ainda. Tá vendo? Ó. Tá vendo, galera? Ó. E você tá somando aí, Arthur? Uhum. é Sim. Tá? Quantas tem até agora? 55, Tô confiando no Arthur, viu, pessoal? Vamos ver se fechou? Uh, fechou ainda. Olha lá, pessoal. Olha isso, ó. Fechadinha a geladeira, tá vendo? Ó. Não vou nem testar colocar mais, tá vendo? Quantas tem total aqui dentro, Gir? 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 75. 75 cervejas tem aí dentro, tá bom? Cabe coisa pra caramba, certo, galera? Olha que chique. Tá bom? Então, pessoal, ó, essas geladeiras, ela tem. Todos os modelos da Dometic disponíveis no Brasil hoje nós temos no nosso site www.king4x4.com.br. Está embaixo aí, ó, do lado esquerdo, tá? E se precisar, lá dentro do site, você clicou na bolinha, se precisar, tiver alguma dúvida, entra no nosso WhatsApp também automaticamente. Tá bom, pessoal? Não deixa de se inscrever no nosso canal, ativar o sininho, compartilhar com os amigos. É isso aí o recado que você dá mesmo, Arthur? Fala aí, pessoal. Aí. Se inscrever no canal, dá o um like no vídeo, compartilhar com seus amigos e ativar o sininho para você receber os próximos é, de geladeiros. Ok, galera? Então é assim que funciona o negócio. Isso nos motiva a continuar cada vez mais em frente. Com a ajuda dos amigos, nosso canal, a nossa empresa e vocês vão sendo servidos também. Todo mundo vão se ajudando aí, ok? Um abraço a todos e fiquem com Deus.